Vamos conversar sobre como se preparar para o seu ano de 2019. Como é que você planeja o seu calendário? Ótimo? Então vamos nessa. Se liga aí, galera. Bom, é interessante, todo início de temporada, até a pré-temporada, né? Antes de começar a sua temporada de treino, você já planejar qual vai ser a data das suas provas, que provas você quer fazer, qual a distância você quer realizar, a velocidade que você quer fazer, ter os seus objetivos bem claros na sua mente. Bem, até mesmo no papel mesmo. Prega lá na geladeira. Correr para baixo de 40, correr 10 km abaixo de 1 hora, fazer uma maratona. Prega lá para você mentalizar isso e saber qual é realmente o seu objetivo na corrida. Ou então simplesmente correr sem dor. Muita gente quer correr sem dor. E eu vou falar para vocês, não tem coisa melhor do que correr sem dor. Bom, vamos lá. Independente do seu objetivo, seja ele qual for, correr sem dor, correr mais rápido, correr mais longe, é bom você ter esse objetivo claro na sua mente. Aí o Andrei vai repetir o que ele fala aqui quase toda segunda-feira. Onde você quer chegar e o outro ponto, quem você é. Beleza? Então, estamos começando a temporada. Você foi lá e fez o xizinho onde você quer chegar. Começo da temporada, na pré-temporada, outro xizinho. Quem você é? Em que ponto você está? Qual velocidade você está correndo? Como é que está o seu desempenho? Como é que está a sua técnica de corrida? Como é que está a força no seu corpo? A partir daí você vai traçar aquele caminho, beleza? Pô, Andrei, mas você fala toda segunda-feira, você fez uma live só para falar sobre isso. Calma. Existem alguns aspectos interessantes a gente pensar sobre quando a gente chega no objetivo. Pô, o ganho é de velocidade, o ganho é de endurance. Tem algumas coisas que a gente tem que entender que a gente tem que fazer antes, período de base, depois a gente vai chegando perto, independente de qual é a distância que você vai fazer, beleza? Então, uma coisa básica que você tem que entender, que é interessante que você coloque no seu planejamento, que antes de você ganhar resistência, você tem que ganhar velocidade, beleza? Então, dentro do seu planejamento, você tem que ter um período no qual você vai ganhar a velocidade. E depois, dentro dessa velocidade que você adquiriu, você vai conseguindo. Desculpa. Você vai conseguindo a resistência dentro dessa velocidade. Momento no qual você vai acabar perdendo um pouco de velocidade, vai ter, mas vai conseguindo estender a distância dentro dessa velocidade. É exatamente essa questão do ganho de resistência que você vai fazer e executar. Ah, mas que velocidade eu quero ganhar? Como é que eu ganho a velocidade? Aí, mais uma vez, a gente volta para aquele ponto, para aquele xizinho inicial de quem você é. É muito interessante que você tendo sempre no início de temporada, você faça lá os seus testes fisiológicos para você ver como é que está o seu organismo. E é sempre muito bom você fazer uma verificação, fazer um check-up. Vai lá no seu cardiologista, vai lá no fisiologista, faz um teste, avalia como é que está o seu coração, já que é esse motor que vai te puxar por todo o ano, para você ver como é que está tudo certinho. Então, vai começar 2019? Já agenda lá o seu cardio, fazer aquele check-up, beleza? Para saber como é que está o seu organismo, para você fazer os seus testes. Esses testes fisiológicos e os testes físicos, para você saber onde é que estão suas zonas de esforço. Para a questão de ganho de velocidade, porra, vai para a pista, faz teste de velocidade para saber quanto é que está a sua velocidade. Faz os testes de 300 metros, 3 mil metros, 1.000 metros, 10 mil metros, 30 minutos, 12 minutos. Tem inúmeros testes que você pode aplicar para pegar tanto a sua resistência quanto a questão da sua velocidade. E dentro disso, desses números que você vai adquirindo no início da sua temporada, e que é sempre interessante que você faça isso, às vezes, periodicamente ao longo da temporada, para você ajustar suas zonas de treinamento, para que você consiga atingir o seu objetivo, para que você sempre saiba em que momento você está. Porque muitas vezes 10 km por hora pode ser um negócio extremamente rápido para você, mas dentro da evolução do seu treinamento, 10 km por hora acaba deixando de ser tão rápido. Então você deixa de estimular o que você quer estimular, se é questão de ganho de velocidade, se você fica utilizando só esse parâmetro, beleza? Então é interessante você. Bom, eu quero correr para baixo de 40 minutos, um pace de 4, né? 4 minutos por quilômetro. Então, você tem que ganhar velocidade, mas hoje em dia eu só consigo correr a 4,30, então você vai ter que ganhar velocidade para se aproximar desses 4 km num pace de 4, e depois você vai ganhando resistência para você conseguir levar esses 4 para os 10 km, beleza? Como é que eu faço isso, Andrei? Bom, vamos lá, já comecei lá. Aí eu vou sempre retornando aqui, voltando para a parada, beleza? Então, o que que você faz? Fez o teste, avaliou, viu sua velocidade? Pá, beleza. Além da sua velocidade, como é que está o seu movimento?
a carcassinha do seu corpo. Como é que está a sua estrutura? Você está forte? Você está estável? Seu movimento está bacana? Está bem coordenado? Você está conseguindo estabilizar bem o seu corpo para deslocar esse corpo com facilidade? Não, está complicado, está difícil. Então encaixa os treinos de força. Coloca os treinos de força. Ah, mas eu não quero ir na academia. Treinos funcionais. Metodologia Corrida Perfeita. Lá tem 3 níveis de treinamento no qual você encontra para você poder fazer em casa, sem peso nenhum, sem precisar de maquinário. Então, a gente acaba com essa desculpa. Mas se tem uma academia, vai lá na academia, aproveita a academia, aproveita os professores que estão lá na academia para te auxiliarem a executar o movimento correto. Porque também não adianta você fazer um treino de força se você não executar o movimento certo para estimular aquela musculatura, que vai te gerar estabilização, que vai te ajudar a ter uma melhor transmissão da informação nervosa, para você ter uma conexão no seu neurônio motor, para facilitar, para você conseguir recrutar a unidade motora, para você recrutar a musculatura, para você ativar a musculatura e assim você tem um movimento mais eficiente. Então, beleza? Mais uma vez, quem você é? Onde você quer chegar? Fisiologicamente e também em termos de movimento. Como é que está meu movimento? Como é que eu posso aprimorar o meu movimento? Esse período de base também é muito interessante para você aprimorar o seu movimento, para você ver o que o seu corpo precisa. Base, beleza? Não adianta você pegar o seu fusquinha, que está desalinhado, pneu comendo para um lado e outro pneu comendo para o outro lado, o amortecedor duro, ruim, e meter um motor de opalão nele. Botar aquele 4.1, bebedor, potente para danar, que a carcaça não vai aguentar. Então, faz a estrutura, bota esse fusquinha para ficar turbinado, firme, e depois você vai ajeitando, tacando veneno no motor, para o motor ficar mais potente, beleza? Então essa é outra parte do início do planejamento do seu ano. Outra coisa interessante sobre o planejamento da corrida que você quer fazer, se você quer fazer uma distância mais veloz, ou uma distância mais rápida, terminar mais rapidinho, ou se você quer aumentar a sua distância, é você ver dentro desse planejamento como é que foi o seu ano anterior, os dados do seu ano anterior, a observar os dados. Por isso que é tão importante ter dados. Não só para, vou ficar correndo olhando o pace, vou ficar correndo olhando a frequência cardíaca. É porque justamente esses dados do ano passado, como é que foi o seu ano, como é que foram as curvas do desenvolvimento, do seu desempenho, você consegue ajustar isso, pegar esses dados, para planejar o seu próximo ano. Porque não existe receita de bolo. Cada corpo é um corpo, cada corpo responde a um tipo de treino diferentemente de outro corpo. Então você sabendo como é que o seu corpo responde a um tipo de treino, você pode otimizar isso no próximo ano, para você melhorar. Por isso que é tão importante você ter dados para você aprimorar isso tudo. Os relógios, tudo mais, tem muita tecnologia aí que nos dão cada vez mais dados com mais facilidade. Então, tenha dados, observe seus dados e veja como que você vai aplicar, quais são essas nuances, esses momentos que você tem que fazer. Outra coisa, quer fazer uma maratona já em janeiro, já em fevereiro? Já era para você estar treinando. Se você não está treinando, vai ser uma maratona pesada. Você precisa de um certo período para uma certa distância para você ter esse treinamento, para ter esse volume, para você planejar o seu macro ciclo, beleza? Então é interessante que você tenha todas as provas que você quer fazer, mas que dentro desse planejamento você tenha suas provas A, suas provas B, suas provas C. Cada uma tem um nível de prioridade. Numa que você tem que estar mais com o corpo mais descansado para executar, provas A principalmente. Prova C é praticamente treino. Você vai praticar, vai fazer dentro dela treino. Por que eu falo para você fazer isso? Porque não tem como você manter uma linha de performance, linha linear, no teto o tempo inteiro. Seu corpo vai atingir um pico de performance, depois você tem que descansar. Atinge outro pico de performance, depois você tem que descansar. Porque você vai estressando, relaxando, e assim você vai subindo o seu nível de treinamento. Por isso que é tão importante você saber qual a data da sua prova A, prova B, prova C. Botar uma prova A agora para janeiro, para fevereiro, sem você já estar treinando, você ainda está de férias, pode ser um equívoco, beleza? Então, tenta planejar um pouco mais para frente essa prova. E outra coisa é não botar provas A tão próxima uma prova da outra. Você tem que sempre para atingir o seu pico, depois você vai ter que dar uma queda no seu condicionamento, uma queda no seu desempenho, para você retomar isso. Botar provas A principais uma atrás da outra é complicado. Pode acertar? Pode acertar, depende de como o seu corpo vai responder. Beleza? Por isso que é interessante olhar os dados do ano passado. De como é que você respondeu. Se você ficou muito cansado depois de uma prova de X distância,
puxando uma intensidade Y, beleza? Você puxou esses dados, aí você consegue, tem parâmetros fisiológicos, não, mas também você pode ter, dependendo dos dados que você tiver, para embasar o seu próximo ano de treinamento, beleza? É interessante você, é importante você observar isso e você colocar isso dentro do seu planejamento. Provas como maratonas, provas mais longas, ultras, cara, dependendo do nível de desempenho, de condicionamento do cara, se ele está focando numa prova A mesmo, aquela para dar aquele pico de performance, bota pelo menos 6 meses de distância de uma para outra, aquele pico fera, para você atingir lá em cima, sacou? Para você dar o tempo, descansar, fazer, deixar o seu corpo com saúde também, para você não estressar e ficar um pouco mais longe daquele overtraining. Você tem o overreaching, que é você ir aumentando, né, a sua performance, mas sem dar quebra no seu overtraining, quebrando sua performance, te abalando psicologicamente, fisicamente e principalmente não atingindo o seu objetivo, beleza? Então é muito interessante que você planeje isso certinho. Você planeje pelo qual desgaste que eu vou ter nessa prova. Ah, essa prova me desgasta muito. Eu posso ter então outra prova só daqui a tanto tempo. Ah, essa prova vai desgastar menos, então eu posso botar ela dentro do meu planejamento. E assim você vai lá no seu calendário, botando um xizinho, um vezinho, como que vai ser feito esse ano inteiro. É interessante demais que você faça isso agora, de forma descansada, e meio que é que nem observar o seu negócio, o seu quadrado fora do negócio, fora do quadrado. Depois que você está inserido no processo, é muito mais complicado de você fazer as alterações que você tem que fazer. Mas é muito importante que quando você está dentro do processo, você tenha alguém ou você mesmo para ajustar as coisas que têm que ser ajustadas. Porque a gente sabe, além de sermos atletas, a grande maioria de nós, atletas amadores, tem muitas coisas na vida que a gente tem que fazer, trabalho, família e tudo mais, que às vezes não sai como planejado você escrever os seus treinamentos todos. Às vezes tem algumas coisas que te impedem de treinar, então você tem que reajustar isso. Até mesmo as questões piores, como doença, ficar doente, gripe, não sei o quê, para de treinar. Tem que reajustar. E outra coisa, vou falar que somos atletas amadores e tudo mais, não deixe de planejar, você que tem uma família, mulher, filho e tudo mais, não deixe de planejar o seu ano junto com a sua esposa e com o seu filho, e com a sua família, todo mundo. Porque dentro desse processo, você não está sozinho, é em grupo, beleza? Por mais que a corrida você vá fazer a prova sozinho, o treinamento, tudo que envolve isso, tem que estar em conjunto, são decisões coletivas, beleza? Fale com o pessoal da casa para você planejar o seu ano. Eu tenho certeza que você botar uma prova A, que seja numa cidade de praia, que seja num local paradisíaco, fica muito mais fácil da sua família te apoiar nesse treinamento, beleza? Bom, galera, já falei um monte, dava para falar muito mais, porque esse negócio de corrida, planejamento, cara, é um mundão. Então vou pegar aqui já as perguntas da galera para reduzir ou resumir e tentar pegar a essência não enrolar muito aqui com vocês. Beleza? O Marcos já separou várias aqui, ó. Tem até a do Siqueira Siqueira. É bom fazer 3 meia-maratonas em um ano? Bom, Siqueira Siqueira. Pode ser bom, cara. Pode ser bom, pode ser pouco, pode ser muito. Lembre-se, começa lá, ó. Quem você é? Pum. Você tem uma carga de treinamento que pode suportar 3 meia-maratonas no ano? Como você quer encarar essas 3 meia-maratonas no ano? É aquela maratona que é para você ganhar o seu dinheiro, seu ganha-pão, que você tem que ser o primeiro, vai ter só fera, você tem que ter um desempenho, tem que chegar lá limpo para fazer a prova? Tem que fazer isso nas 3? Ou então é simplesmente uma prova para você atingir os seus 21 km, para você baixar um pouquinho o seu tempo, para você completar a prova? Tudo isso depende também do planejamento. Você pode fazer 3 meia-maratonas tranquilamente. E dependendo do seu condicionamento físico, você pode fazer uma meia-maratona todo final de semana, que também não vai te prejudicar muito. Tudo depende de o que você quer com essa meia-maratona. Beleza? Vamos para a próxima. Regi Quintino. Andrei, como deixar a preguiça mesmo? Andrei, como deixar a preguiça de lado e começar? Por enquanto, só consigo correr 5. Vamos lá, Reg. O negócio é o seguinte, cara. A preguiça, ela sempre acaba quando você tem um propósito. Quando você tem um porquê. Por que que você tem que levantar? Por que que você tem que realizar? Eu tenho certeza que se tiver um leão correndo atrás de você, você pode estar cansado mais que for. Você vai sair correndo. Você tem um propósito para correr, meu parceiro. Então, não vai ter preguiça que vai te fazer ficar parado ali se o leão tá vindo te engolir. Você tem um grande motivo, uma grande razão para se levantar e sair correndo.
É a mesma coisa do treinamento. Você tem que encontrar a sua razão para matar essa preguiça. E são inúmeros. Pode ser simplesmente, ah, eu quero emagrecer, eu quero ficar mais bonito, eu quero sair bem na foto, eu quero ser mais rápido, eu não quero ser mais lento do que minha vizinha, que o meu vizinho, que o vovô do 515. O objetivo é seu, a razão é sua. Ou então, eu tenho que correr para ter saúde, para prolongar a minha vida. Quanto mais alto for o meu VO2, menor é o número da mortalidade, menor a chance de eu morrer, menor a chance de eu adquirir alguma doença mental, algum tipo de demência. Então, tem vários motivos. Só pela saúde por si só é um excelente motivo para você ir treinar. Mas muitas vezes a saúde por si só não é algo muito palpável, como o leão correndo atrás de você, né? Então, arrume o seu motivo e vai nessa, porque você vai ter só benefício, cara. Larga esse negócio de preguiça que não leva ninguém a lugar nenhum. Bora! Vamos agora aqui para a próxima. Parará, papá, Regino. Vamos lá. Ricardo Leite. Andrei, vou fazer o caminho de Santiago em setembro por 32 dias. Esse tempo sem correr vai afetar meu desempenho na corrida? Se sim, vale a pena treinar corrida este ano ou só mantenha o ritmo que já tem? Vamos lá, Ricardo. Bem, você vai parar de treinar corrida, basicamente seu desempenho vai cair, cara. Você vai diminuir o estímulo que você está dando no seu organismo para aquela atividade fim, aquela atividade X, que no caso é a corrida. Você vai estar perdendo um pouco da sua percepção de corrida, da sua eficiência de corrida, porque você deixou de praticar aquela atividade. O corpo tem a máxima do uso e do desuso. Se você está treinando, ele vai estimulando, vai mantendo. Se você para de treinar aquela especificidade, ele para de desenvolver isso e tende a dar uma deprimida no seu organismo, beleza? Então, se puder manter os treinos e tudo mais, melhor ainda. Se der para fazer isso no caminho de Santiago, tudo mais, dá umas corridinhas, pá. Aí você vai perder menos, beleza? Mas dentro de um planejamento, numa macro, perder um pouco pode não ser tanto um grande problema, porque você também pode descansar sua mente e estar preparando sua cabeça para o próximo ano, para a próxima temporada. Beleza? Bora! Vamos para a próxima. Glaucio Queiroz Silva. Boa noite. Como seria o treino de base? Bom, Glaucio, é isso aí. Treino de base é aquele treino que te dá base. Qual é a base da corrida? A base da corrida, basicamente, basicamente, é você ter a consciência do seu corpo, a consciência do seu movimento. É você ter um corpo forte, é você ter um corpo coordenado. Essa é a base, a estrutura para a sua corrida. É, são os pilares da corrida perfeita. Vai lá, corridaperfeita.com. Tem lá os pilares para você trabalhar a sua base da corrida. Porque depois você pode treinar justamente as bases cardiovasculares, cardiológicas, o transporte de energia no seu corpo para a corrida propriamente dita. Que aí são os treinos que você vai trabalhar para melhorar o seu VO2, para correr mais rápido, para correr mais distante, melhorar o seu limiar de lactato. São todas essas partes fisiológicas que você pode trabalhar. Mas se a sua estrutura não estiver preparada para você trabalhar o seu coração, para você trabalhar o transporte de energia e tudo mais, fica meio falha. Então a base você tem que trabalhar primeiramente com a estrutura do seu corpo, que te mantém em pé, e depois você vai gradativamente trabalhando ali, tanto na questão do ganho de VO2, depois com o seu ganho de resistência, beleza? Primeiro, ganha velocidade, depois ganha resistência. Vamos que vamos. Júlio Augusto, Andrei, pratico mountain bike, seria um esporte auxiliar para a minha corrida? Tanto na parte de fortalecimento quanto na resistência, seria uma boa? Cara, é bem bacana, Júlio. É bem bacana o mountain bike. O único problema é que o mountain bike é que às vezes você pode cair. Se cair, se machucar, pode atrapalhar no seu treino. Mas a questão cardiovascular, do fortalecimento, é sim um treino auxiliar para você manter o seu corpo em movimento, manter o ritmo e você tirar um pouco da carga de treinos excessivos de corrida para você trabalhar o seu cardiovascular. É interessante sim, ok? Só cuidado para não cair. Eu mesmo, minha mulher estava querendo que eu abandonasse o mountain bike, porque depois do último tombo que eu tive um pouco antes do Mundial de 70.3, ela falou: larga esse negócio! É porque eu ainda apanho muito no mountain bike, né? Ainda tem que aprender muita técnica nas pedras e tudo mais. Mas beleza? É só você não cair, cara. Tá tudo certo. Vamos lá, próxima. Marcos Tomás. Fala, galera, boa noite. Boa noite, Marcos.
Sei que tem uma variação de uma pessoa para outra, mas para uma maratona como a 28 praias, qual a média de volume de treino semanal para estar pronto para a prova? Vamos lá, Marcos, para não te deixar muito sem uma resposta, seria meio palha isso, né? Mas existem várias metodologias de treino, de volume de treino que você pode aplicar, tá? Existem vários, vai depender de treinador para treinador. Tem treinador que gosta de botar para treino de maratona volumes de 160 km por semana. Tem outros que botam até 220. Eu mesmo só chego ali até perto de 90, 100, beleza? Depende de como que você vai mesclar todo esse treinamento, de como é que vai ser essa estrutura de treino, tá? Que você vai fazer para ver esse volume. Para ver também se você está adaptada a um treino de muito volume, como é que seu corpo responde. Seu corpo responde mais a volume, responde mais a intensidade. Depende muito, cara, depende muito. Mas você pode otimizar, diminuir esse volume de corrida, de passar muito tempo correndo, digamos assim, né? O que você pode fazer são os treinos acessórios, tanto o treino de bicicleta quanto os treinos de força, os treinos técnicos, tá? De corrida, para melhorar a sua percepção de corrida, melhorar a sua eficiência de corrida, sem que você tenha que rodar muito, beleza? Isso tudo depende de como você vai estruturar o seu treinamento, ok? Vamos lá, eu acho que não temos mais perguntas e já são 20 horas. Vou pegar uma aqui aleatoriamente, se aparecer alguma coisa aqui. Bom, eu acho que isso é tudo, galera. Aqui, ó, tem do Sidney Espinosa. Andrei, para ter resistência é fundamental ir para a academia ou apenas treinos diários? Abraço! Valeu, Sidney! Essa questão da resistência, cara, a gente está falando de resistência cardiovascular ou resistência muscular localizada? São coisas diferentes, né? Então, para você trabalhar sua resistência muscular localizada, você pode ir para academia. Eu tenho que ir para academia para ter esse ganho de resistência muscular? Não necessariamente. Você pode treinar na areia, onde tem uma exigência muscular maior dos músculos que trabalham na sua corrida. Você pode fazer treinos de subida, você pode fazer treinos de tiro, pode fazer treinos de escada, treino puxando pneu, treinos com paraquedas. São vários treinos que você pode trabalhar um pouco a sua força, ok? Durante a própria corrida. Ou então você pode fazer os seus treinos funcionais, trabalhando assim a resistência muscular, exigindo de forma meio que fora da corrida os músculos, para você melhorar a sua resistência muscular. Agora, a resistência cardiovascular, aí sim você tem que treinar, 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 giro, giro, giro. Beleza? Aí também entram os treinos de tiro, treinos, os treinos no limiar, treino acima de limiar. Beleza? Bom, galera, espero que tenham curtido? O ano está acabando, 2019 está começando. Começa desde já a planejar, a enxergar o seu futuro, onde você quer chegar e não deixe de olhar o que passou para trás. Pegue os seus dados para você conseguir ajustar o seu futuro, o seu para frente. Onde que eu tenho que melhorar? Onde é que falhou no ano de 2018 que eu posso melhorar em 2019? E assim, vamos, lado a lado, uma corrida perfeita. Um grande abraço, galera. Fique bem, boa semana e vamos que vamos. Uma corrida perfeita. Tchau, tchau.